Fala galera, beleza? Eu sou o Rafael e tá começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo do quadro Notícias Animadas. No vídeo de hoje vamos atualizar sobre as notícias dos desenhos animados dessas últimas semanas. Tem umas notícias bem legais e recentemente foi divulgado o trailer e também imagens de um novo desenho que vai ser estreado no Cartoon Network, que, cara, vai ser um sucesso. Ó, eu já falo isso, vai ser um sucesso. Eu curti muito o desenho, ele tá muito bonito em cenário, tá muito bom, cara. Eu não vou mostrar agora pra vocês, vocês vão ter que ficar até o finalzinho aí comigo pra vocês conferir tudo que eu tenho pra falar pra vocês, beleza? O vídeo tá bem legal, bem divertido, vocês vão gostar bastante das notícias que eu separei aqui pra vocês. Então, sem enrolação, vem comigo que agora a gente vai conferir as melhores notícias dos desenhos dessas últimas semanas. Então a primeira notícia vai para os fãs de Over the Garden Wall. Sim, olha só, o desenho vai ter um retorno, né? Só que agora em um formato diferente. Over the Garden Wall já estava um bom tempo sumido, não se tinha mais notícias sobre o desenho, não se falava mais nada sobre ele. Foi tipo um desenho bom que veio, que todo mundo ficou, nossa, que desenho maravilhoso, mas aí ele parou de ser falado, simplesmente. Mas recentemente, daí a Boom Studio chegou na gente e falou, ó, a gente tá trabalhando junto com a Cartoon Network em um novo graphic novel pra Over the Garden Wall. Por que que eu falo novo? Porque Over the Garden Wall já tem mais de 13 livros, cara. Você acredita no tanto de livro que esse negócio tem? Nem eu sabia. Essa empresa já trabalha um bom tempo com o Cartoon Network e é sempre ela que faz esses estilos de livro aí dos desenhos animados do Cartoon Network. Tem Diário de Aventura, O Incrível Mundo de Gumball, Apenas um Show. A maioria dos desenhos que você imaginar, a Boom Studio já fez um gráfico novo ou um livro sobre. Eu acho bem legal e eu queria que eles me enviassem assim, sabe? Um livro pra mim, sabe? Como eu disse, Over the Garden Wall tem mais de 13 livros. Eu nunca li nenhum, eu fiquei curioso só pra saber sobre esses livros e eu fui dar uma pesquisada rapidão aí na internet. Eles são até que bem interessantes, pelo que eu percebi não é nada que interfira na história, afinal, toda a história do começo até o fim do desenho já acabou, né? Quer dizer, na verdade eu confundi, né? Toda a história do final do desenho até o começo dele está no desenho. Trocadilhos. Não, pera aí. Esse novo livro está com o título Over the Garden Wall Soulful Symphonies. E até agora só temos isso de informações sobre o livro. E olha só, o Amphibia está cada vez mais pertinho de se lançar. Sim, já lançaram o sneak peek, né? Dos primeiros episódios de Amphibia. Eu estou muito ansioso para esse novo desenho da Disney. Ele parece ser bem interessante, né? É um novo formato criado pelo Matt Brady, que curiosamente ele já trabalhou em Gravity Falls. E olha só, Amphibia está cada vez mais perto de se lançar. Sim, já temos notícias sobre Amphibia, já lançaram o sneak peek, né? Um trechinho ali dos primeiros episódios do desenho. Eu estou bem ansioso para Amphibia. A Disney está dando muita atenção para esse desenho, inclusive The Owl House, né? Que foi divulgado junto com Amphibia. Eles vão lançar meio que esses dois desenhos juntos. Amphibia vai sair antes, mas The Owl House está sendo meio que trabalhado junto com Amphibia. Esses dois novos desenhos estão vindo para substituir os que estão acabando, né? Um exemplo foi Star vs. A Força do Mal, que acabou de ir, e agora Amphibia está chegando. Eu tô achando bem interessante a proposta de Amphibia, ela tá sendo trabalhada pelo Matt Brady, né, foi ele que criou o desenho, e curiosamente ele já trabalhou em Gravity Falls, então olha só, cara, eu confio um pouquinho nele. Quer dizer, o trailer em si já dá pra ver como é que vai ser o desenho, então eu achei simplesmente sensacional o negócio. A história vai ser o seguinte, abre aspas. Depois de ter roubado uma caixa misteriosa de música, uma garota de 13 anos chamada Annabelle Shui é magicamente transportada para o mundo de Amphibia, um pantanal rural habitado por pessoas sapo. Com a ajuda de um sapo chamado Sprig, Annie tenta se transformar em uma heroína e fazer a sua primeira missão. Amizade verdadeira, ponto, fecha aspas. Pelo jeito parece bem divertido, né, assistindo o trailer e uma cena de 2 minutos aí que a Disney liberou, eu posso dizer que eu achei interessante, eu curti. Eu não sei se vai ser uma história que vai se desenvolver um tanto, né, tendo um vilão, tendo um enredo legal, tipo, tendo pontos que conectam a primeira temporada com a segunda ou terceira, sei lá, tipo Star Wars, A Força do Mal, Great Falls, esses desenhos assim, sabe, usando como exemplo. Mas pelo que parece, no começo vai ser mais focado nas aventuras da personagem Annie e no Sprig, né, que é o melhor amigo dela, que vai se tornar o melhor amigo dela. Eles vão desenvolver essa amizade conforme o tempo, porque na verdade a Annie ela é do mundo humano, né, ela era da Terra, só que quando ela abriu aquela caixinha de música lá, misteriosamente, sei lá como, magicamente, né, ela foi transportada pra o mundo dos anfíbios, e lá ela vai desenvolver uma amizade com o Sprig e conhecer esse mundo de anfíbios. Em questão de qualidade, tá tudo perfeitinho, afinal estamos falando de um desenho da Disney, né, que tem uma mega produção. Se precisar de 10 caras pra fazer um pontinho lá no final do cenário, eles pegam, porque eles têm uma equipe imensa. Claro que isso, esse exemplo que eu dei não tem nada a ver, mas é só... só uma, sei lá, uma zoeira. Mas enfim, vamos pra próxima notícia, enquanto isso vai escutando um trechinho da abertura que eles liberaram com música pra gente. É a primeira vez que eu gravo em pé, cara, então é até um pouco estranho pra mim, porque eu sempre gravo sentado, eu tô meio agitado aqui. Mas vamos lá, teve uma galera que ficou perguntando naquele meu vídeo que eu fiz sobre o live action do Sonic, né, dando a minha opinião, dando uma analisada com vocês. Tava me perguntando o que tinha acontecido com o live action, se o filme foi cancelado, quando que ele ia lançar.
Tinha muitas perguntas vindo. Gente, calma, o filme ele não foi cancelado, o que foi até uma surpresa, né? Porque o feedback do filme foi muito negativo. Ninguém gostou, tava todo mundo odiando. O trailer que lançou aqui no YouTube tinha mais dislike do que like. O trailer do filme veio só pra virar meme, cara. Enfim, com toda essa carga negativa que tava vindo pra cima dos produtores, os caras que fizeram os efeitos do Sonic, eles a única opção que eles encontraram mesmo era alterar o design do ouriço. Que era pra ser um ouriço, mas parece mais um humano. Eles perceberam que o que realmente estava incomodando o público era os dentes meio humano do Sonic. Sem dizer aquelas canelas bem definidas do bicho, como assim? Ele também estava sempre sorrindo, seus olhos verdes eram, tipo, muito saltados. Tava bem bugado o negócio. Olha, nós tivemos a volta do Jim Carrey, né? Que é um ótimo ator que veio que meio pra salvar esse filme, pra carregar nas costas. Enfim, mas com isso em mente, pra Paramount não perder alguns dos milhões, né? Que eles investiram nesse filme do Sonic, nesse live action. Eles resolveram mudar o visual do personagem e deixar como todo mundo queria, né? Pra ele seria mais vantajoso, né? Afinal, seria melhor eles investirem alguns milhões a mais e segurar um pouquinho mais o tempo do lançamento pra melhorar o Sonic, né? Pra mudar algumas coisas, do que eles perder os 90 milhões que eles investiram nesse filme. É melhor você colocar 2 ou 3 milhões a mais ali do que você perder 90, né? Foi até interessante que a primeira vez que eu vi uma coisa dessa acontecer, tipo, o diretor do filme, o Jeff Fowler, ele se pronunciou no Twitter, ele falou o seguinte: ele tinha percebido, né, que os fãs não curtiram o visual, que de alguma forma eles vão consertar esse erro e deixar de um modo que agrade a todos. Afinal, seria vantagem pra gente e vantagem pra eles, né? Como eu disse. Ah, mas Rafael, isso era notícia que todo mundo já sabia. Por que você tá falando isso de novo, sendo que você falou semana passada? Bom, depois dessa notícia aí, mais nada foi falado sobre o live action, né? A única coisa que a gente sabia é que eles iam alterar algumas coisas que estavam incomodando a gente. Mas hoje, no dia que eu tô gravando esse vídeo, o diretor do live action postou a data oficial que vai ser lançado o filme com esse novo visual do personagem. Que é pra estar bom, né? Pelo amor de Deus, se vir ruim um negócio desse... Na arte vemos que o filme está marcado para dia 14 de fevereiro de 2020. Ou seja, vai demorar um pouquinho mais, porém vai ser por um bom motivo, né? Fala sério. Tá, deixa eu sentar agora que eu cansei de ficar em pé. What the? Are you in charge here? Yes, I am. Nope. My wrong. Me? I'm in charge. Listen, pal. I don't know if you realize who... I'm sorry, Major. What was your name? Benny. Nobody cares. Se você é fã de Rick and Morty, assim como eu, né, fique feliz porque acabou de ser anunciada a quarta temporada pra novembro ainda desse ano de 2019. Pra vocês terem noção, os próprios personagens principais do Adult Swim vieram anunciar isso pra gente, que foi até legal. Essa é uma série que eu não costumo comentar muito com vocês e nem pretendo comentar sobre, só queria trazer mesmo essa notícia aqui pra algumas pessoas que assistem o canal e curtem Rick and Morty. Ah, mas Rafael, por que você não fala sobre... Todo mundo sabe que esse não é um desenho animado e sim um Adult Swim, né? A maior parte das pessoas que estão aqui no canal não curte esse tipo de assunto, é um tema mais pesado. Então pra mim não iria valer a pena, né? Porque tipo 5% das pessoas que assistem o canal iriam assistir. Então não valeria a pena nem pra mim nem pra vocês, seria desvantajoso pra ambos os lados. Mas sim, eu acho divertido assistir tipo fora aqui do canal, não que eu tenha que comentar com vocês. Algumas pessoas se sentem desconfortáveis assistindo, né? Então eu acho melhor não comentar, beleza? Cut. It's a comedy, man. It's supposed to be funny. Mas agora vamos comentar sobre um desenho que eu tenho que confessar pra vocês que eu estou muito, mas tipo, muito ansioso mesmo pro lançamento. Se Amphibia já me deixou empolgado, imagina esse novo desenho, cara. Tá, cara, a Cartoon Network chegou do nada assim com esse cartoon e falou: toma. Lançou na cara da gente essa maravilha aí chamada Mau Mau Heroes of Pure Heart. Chegou assim, lançou na cara da gente mesmo essa maravilha chamada Mau Mau Heroes of Pure Heart. Que seria Heróis do Coração Puro. Esse desenho é, tipo, perfeito em todos os aspectos. E olha que até agora você assistiu o sneak peek e o trailer, hein? Eu já tô apaixonado por ele. O engraçado é que enquanto eu assisti o trailer, né, e o sneak peek, eu percebi que ele era, tipo, metade anime e metade cartoon. Mas, meu Deus, Rafael, como é que você ousa chamar um negócio desse de anime? Calma, cara. Calma, eu só falei que eu achei parecido. Até a música da abertura é um estilo parecido, né, com um dos animes. Escuta um pedacinho da abertura. E ó, fala sério, admite comigo, vai. A qualidade visual desse desenho tá muito boa, cara. Se liga no cenário, tipo, muito bem feito. Eu diria que é um dos desenhos mais bem detalhados do Cartoon Network.
O desenho está quase pronto, ele está para começar a ser exibido no dia 1º de julho, ou seja, falta mais ou menos um mês para ele lançar. Então já marca aí no seu calendário, cara, que vai ser um baita desenho, vai fazer um baita sucesso. O protagonista do desenho é o Mau Mau, eu acho que é assim que se fala, não sei direito. Eu não sei se é Mau Mau ou Mau Mau. Enfim, ele é um gato samurai xerife, né, que protege a sua cidade e também o mundo, né? E ele tem também a presença dos seus dois amigos Badger Clops e o Adorabat. Você já pode encontrar aqui no YouTube alguns trechinhos do desenho, mas ainda tá em versão original, não tem nada dublado por enquanto. E essa data que eu falei pra vocês, 1º de julho, que é o lançamento, né? Na verdade é a data em versão original, lá nos Estados Unidos, ou seja, vai estar em inglês. Ou seja, vai demorar mais um tempinho ainda pra ele chegar dublado aqui no Brasil. Então vai lançar em 1º de julho lá, mas vai demorar alguns meses pra chegar dublado aqui. Enfim, cara, comenta aí embaixo qual que é a sua opinião sobre esse desenho, o que você tá esperando, se você já assistiu o trailer ou não, o sneak peek. Comenta aí embaixo, eu quero saber a sua opinião, fala o que você achou sobre ele, beleza? Essas foram as notícias mais interessantes da semana que eu selecionei aqui pra vocês, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clica no gostei, se você chegou até aqui é porque o vídeo foi interessante, então por favor me recompense aí com o seu like, ele é muito importante mesmo pra mim. Qualquer coisa, estou no meu Twitter e no meu Instagram, tá aparecendo na tela pra vocês. Me segue lá, que lá eu posto bastante coisa. Me segue principalmente no Instagram, que lá eu vou começar a postar agora algumas informações sobre os livros, dos desenhos, tipo Great Fall, Star Wars, A Força do Mal. Essas coisas assim, tá mais pros livros. Eu vou começar a comentar lá com vocês, beleza? Então é isso, galera. Qualquer coisa, me manda uma mensagem nas minhas redes sociais, Twitter, Instagram, as que eu mais uso. Eu tô sempre por lá, eu respondo bem na hora mesmo. Se você é novo por aqui e não tá inscrito ainda, não se esqueça de clicar no botão vermelho de se inscrever. E ativa o sininho pra receber os próximos vídeos. E pra você, o YouTube, entender que você curte o canal. E pra você receber mesmo os próximos vídeos, deixa o like. Eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo, um grande abraço, até o próximo vídeo e tchau. Welcome to Amphibia, hey. No, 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 no.